Ensinar para você a forma mais fácil do mundo de fazer muda de rosas. Você pode fazer aí muda de rosa, de buquê de rosas, de um galinho que alguém te deu, e você não corre o risco de perder a muda por não gerar raízes aí, ou então a muda secar ou apodrecer. E além disso, ele não vai dar aquelas brotações que não vão para frente e não geram raízes também. Não se esqueça de compartilhar essa dica aqui, pois ela vale ouro, você não vai gastar absolutamente nada e é tão fácil, mas tão fácil que até uma criança pode fazer. Eu sou o Márcio, esse aqui é o cantinho de casa, então chega de enrolação e vamos pro conteúdo. Agora eu vou tirar aqui as mudinhas, né? Primeira mudinha aqui, eu já vou tirar esse galinho aqui. As pontas aqui eu vou tirar o excesso de folhas. Vou reservar aqui. Vou tirar mais um galinho aqui. O processo é muito simples e qualquer um consegue fazer sem dificuldade nenhuma, não tem segredo. Aqui, ó. É agora aqui que eu vou fazer. Eu vou pegar esses galinhos aqui, vou colocar num copinho com água. Márcio, você vai colocar alguma coisa nessa água aqui? Que eu vou colocar aqui, isso aqui é apenas água, não tem nada aqui, ok? Agora eu vou colocar nesse local aqui que ele é de meia sombra, pega só sol parte do dia e o importante é você sempre completando a água. Agora eu vou mostrar para vocês o resultado aí após 15 dias que eu coloquei ela aqui. Pois é, Márcio, o que você usou para fazer essa germinação de tantas raízes aí em tão pouco tempo nesses galinhos de rosa que eu cortei mostrando aí para vocês o processo de corte? Eu usei aqui somente água. Márcio, água? Como assim? Mentira isso. Então, pessoal, eu usei aqui somente água e deixei aqui naquela área que eu mostrei para vocês bem iluminada. Tem que ficar num local bem iluminado. Por quê? A planta vai continuar aqui fazer o seu processo de fotossíntese para gerar energia, né? E poder produzir essas raízes aqui. E o bom é que você pode acompanhar com o tempo a geração aí das raízes e você saber o ponto certo de plantar. Márcio, qual que é o ponto certo de plantar? Quando as raízes estiverem assim, ó, no mínimo assim, ó, você já pode plantar sem nenhum problema e eu vou ensinar aqui para vocês a forma correta de você fazer. Você pode usar os recipientes que você quiser, aqui eu estou usando uma garrafinha PET, é muito importante ela ter furos aqui no fundo para não empoçar água aqui. Então aqui eu posso ir plantar essas duas mudinhas. Lembrando que eu vou passar para vocês o pulo do gato para ela não secar depois. Vou fazer aqui duas covas aqui. Aí você tem que regar aí imediatamente, né? É bom você molhar um dia sim, um dia não e deixar num local de meia sombra por 20 dias. Para depois você ter uma muda aí plenamente formada e você pode plantar onde você quiser, diretamente no solo. Fica a sua escolha aí. Olha só, pessoal, que coisa mais linda e super prática. Como vocês puderam ver, ela pode florescer aí até na garrafa PET. Então, se você gostou do vídeo, já compartilha com todo mundo que você conhece, pois ajuda muito o meu trabalho. Deixa o seu like aí se você gosta dos vídeos do Cantinho de Casa também. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal. E não se esqueça aí de deixar nos comentários se você já fez esse teste aqui pra mim e se você tá tendo também problemas para cultivar rosas aí. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!